dia de São José Gabriel Del Rosário Brocheiro, presbítero e missionário, nascido em 16 de março de 1840, em Santa Rosa de Rio Primeiro. Córdoba, José Gabriel Del Rosário Brocheiro entrou para o seminário aos 16 anos e foi ordenado sacerdote 10 anos depois. Em 1869, assumiu o curado de São Alberto. A vila chamada de São Pedro tinha poucos habitantes que viviam sem estradas e sem escolas, espalhados pelas serras. Diante da realidade, Brocheiro passou a dedicar sua vida não somente a levar o evangelho, como também a educar e ajudar aquelas pessoas. Com um ano de trabalho, passou a levar homens e mulheres à capital para fazer os exercícios espirituais de Santo Inácio de Loyola. Percorriam uns 200 quilômetros em mulas em 3 dias de viagem. Ao regressarem, após 9 dias de silêncio, oração e penitência, todos mudavam de vida. E foi assim que, em 1875, com a ajuda de seus paroquianos, que começou a construção da casa de exercícios da então Vila del Trânsito, sendo inaugurada em 1877. No início, mais de 700 pessoas se inscreveram e, durante o Ministério Paroquial do Santo, mais de 40 mil pessoas passaram pelo local. José Gabriel Del Rosário Brocheiro também construiu a casa para as religiosas, o colégio de meninas e a residência para os sacerdotes. Além disso, com a ajuda dos seus paroquianos, construiu mais de 200 quilômetros de caminhos e várias igrejas. Fundou povoados e focou na educação de todos. Ele ainda fez questão de buscar ajuda das autoridades e, com isso, conseguiu oficinas de correio e estafetas telegráficas, além de projetar um ramal ferroviário para tirar o povo do isolamento e da pobreza. Adoeceu e, com isso, renunciou o cargo e foi viver uns anos com suas irmãs em seu povoado natal. Porém, após os paroquianos clamarem por sua presença, voltou à sua casa de Vila del Rei Trânsito e ali morreu leproso e cego no dia 26 de janeiro de 1914. São José Gabriel del Rosário Brocheiro foi declarado venerável pelo Papa São João Paulo II em 2004 e foi beatificado no dia 14 de setembro de 2013 por Papa Francisco. 3 anos depois, em 2016, foi canonizado. Por isso, nós vamos agora rezar juntos, pedir a intercessão de São José Gabriel del Rosário Brocheiro, que ele nos ensine a ter essa fé que sempre ajuda o outro, que sempre está disponível para o outro. Senhor, de quem vem todo dom perfeito, tu fizeste com que São José Gabriel del Rosário fosse pastor e guia de uma porção de tua igreja e o esclareceste com seu zelo missionário, sua pregação evangélica e uma vida pobre e dedicada. Pedimos-lhes que pela sua intercessão possamos alcançar a graça que humildemente lhe pedimos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. São José Gabriel Del Rosário Brocheiro, rogai por nós.